Bem-vindo ao canal Fala Mais Bebe, como prometido, aqui de novo toda terça e quinta-feira para vocês, aquele canal que fala tudo e não diz nada. E a galera que já tá chegando nova aí no canal, o seguinte, galera, já dá aquele like aí para dar aquela força e vamos lá que o conteúdo é bom. Pra caralho. E vocês viram a notícia do Peter e do Ei Nerd se fudendo novamente? Haha, <laughs> puta que pariu. Ah, também, porra, o cara só fala merda. Foi falar que a liberdade é melhor do que a educação, a saúde e a segurança. Cara, ele não consegue pensar que sem educação, saúde e segurança a gente não tem liberdade nenhuma a gente tá sujeitado a baixar a cabeça e trabalhar para empresas onde paga um salário mínimo que você não consegue pagar o seu próprio aluguel, que liberdade é essa irmão? O legal é que ele foi fazer vários twitters se defendendo dizendo, galera eu não sou contra a vacina, vacina já eu sou a favor do lockdown não me cancelem de novo <laughs> a preocupação dele de ser cancelado é demais né cara porque ele já foi cancelado outras vezes, como quando o Cascão lavou a mão por causa do coronavírus. Então, o criador da turma da Mônica foi lá e fez o Cascão lavando a mão para falar: olha, prevenção, mesmo eu sendo Cascão, lavo a mão por causa dos germes, trazendo toda essa consciência para pessoa. Ele foi lá e disse. E estragou minha infância, o Cascão lavou a mão. Eu cravo 17 na urna e o Bolsonaro é o melhor presidente que já existiu. O que mais me assusta é essas controvérsias, sabe? De. Eu sou a favor do lockdown, eu sou a favor da vacina. E ele vai lá e diz que o Bolsonaro é o líder supremo, o mito dele. Sendo que o cara é completamente contra tudo isso. Mas é porque o Peter é um playboyzinho mimado pra caralho. Que mede aquela, vou ensinar vocês a ganhar a vida no YouTube, ser um empresário. É muito fácil, como diz o nosso amigo Adão Bispo, né? <laughs> É só receber a herança do papai e da mamãe, ter uma grana no banco, tranquilo para vocês poder sair do Brasil, morar nos Estados Unidos, comprar todo um equipamento profissional, gravar e montar toda uma equipe, deixando o A-Nerd de lado. Galera, não vou cancelar o carinho. Vocês estão ligados que já foi confirmado o filme do Yu-Yu Rock Show, né? O live action do Yu-Yu Rock Show pela Netflix. Eu tô curioso para caralho pra ver isso aí. Eu confesso, cara, Yu-Yu Rock Show, sou fã pra caralho. Tem a coleção completinha e recomendo muito mesmo, cara, vocês comprar o um mangá ou assistir o um anime que cara o rock show é muito demais cara é, é genial assim a obra eu não vou ficar falando sobre o anime sobre o mangá é mais a questão da Netflix é algumas notícias com certeza capciosas para vender né como ó e o rock show vai ter cenas aí inadequadas que hoje em dia não é mais politicamente correto vai ter pro, pode ter problema isso e aquilo cara mas todo mundo sabe que essa questão é mais para vender mesmo fazer a galera ficar fissurada só por ser um filme gravado com atores japoneses já uma equipe japonesa eu acho que eles vão fazer uma coisa mais trazendo a obra mesmo o que que ela é tem algumas cenas que não são certas no mangá que não são bem vistas mas isso hoje em dia eles adaptam para uma melhor forma possível até para deixar mais leve para deixar mais descontraído mas eu não queria falar só do Yu Yu Rock Show cara porque todo mundo tá falando desse live action do Yu Yu Rock Show e cara porra live action que saiu que é o melhor live action que já saiu até hoje de uma história de quadrinho de um mangá samurai x cara de Nobuhiro Watsuki caralho esse live action já tem três filmes muita gente ainda não conhece esses filmes cara todo feito por uma produção japonesa é demais, é magnífico. Fotografia, lutas, a história bem construída, bem colocada. O que, que é o mangá mesmo ali, ó, inserido no filme? Claro, tem aquelas mudanças, isso e aquilo, mas além de não te atrapalhar, até melhora alguns aspectos. E para quem não sabe, cara, eu já recomendo: procurem, porque já saiu três filmes já saiu até a história do Shishio que a animação o anime ele foi só até a história do Shishio mesmo o Samurai X ele conta também muita questão histórica japonesa a virada da era Meiji para Tokugawa a questão das espadas serem proibidas a polícia começar a andar armada a transição do Japão sair daquele mundo samurai para o mundo mais moderno vamos dizer a briga da perca e de vinda de novos costumes como eu falei já são três filmes eu recomendo muito que vocês assistam é magnífico. Quem for assistir de vocês, comenta aqui o que vocês acharam do filme. É, se vocês viram que é tudo isso mesmo que eu falei, ou acabaram não gostando. Se vocês conhecem a história do Samurai X e agora vai sair mais dois filmes ainda, que é a história do último arco. Não foi feito nem para animação, só tem no mangá. E o legal, cara, é que essa história, tipo assim, ó, eles fizeram a animação com fazendo ovas, aqueles ovas, contando a história sobre as cicatrizes do Kenshin. Aquele é um dos melhores arcos. Ah, Samurai X ele consegue vir numa crescente e acabar num ápice, cara, que não tem comparação com vários outros animes que fazem sucesso, porque ele nunca teve aquela cicatriz na cara, aquele Xzinho certinho, né? O primeiro X, eu acho que no segundo filme ainda mostra a lembrança dele, dele lembrando do passado, como um assassino do governo, trabalhando pro governo, acreditando numa era melhor, mas daí aí fecha, é só um pedacinho, tudo é só um flashback. Porra, agora que vai vir mais duas histórias, eu acho que essa primeira eles vão encontrar mais a questão da depressão mesmo, assim vai ser um filme bem para baixo, um filme só de aquela filosofia existencial de o passado voltando à tona e. cara, ó, tem uma cena que é, Eu imagino que a primeira história, cara, vai ter a cena dele jogado num canto, enrolado, cheio de correntes, com a espada segurando a espada, assim, tipo, desistindo da vida e querendo ficar ali a mercê até apodrecer e morrer. Até morrer, e apodrecer, eu acho que nessa ordem é mais fácil, né? É bem que tem gente que apodrece antes e depois morre. Tem gente que tem a mente apodrecida, né, cara? Então, porra, é um live action, galera. Que já tem três filmes, vai ser mais dois. São cinco filmes, cinco filmes que eu não sei se os dois últimos vão ser espetacular, os três primeiros já são, mas olha só um box lindo para você ter. <laughs> é isso que eu queria dizer, então. Eu quero deixar um desafio para vocês aqui, que eu e meus amigos a gente sempre fica discutindo. Nossa, essa é uma discussão desde quando a gente tinha, acho que, 13 anos de idade. Seguinte, fita do Super Nintendo, Donkey Kong 3. Qual o melhor pra vocês? O 1, o 2 e o 3? Galera, pega no meu pé porque eu falo que o 3, ele é o melhor que existe, tanto na questão de jogabilidade quanto trilha sonora, mas assim ó, 99% da galera, 99 não, 80%, vamos botar um 80, não vamos dar toda essa moral também, 80% fala que é o Donkey Kong 2, e aí, o que, que vocês acham? 1, 2 ou 3? Cara, o Rodriguinho aí que acompanha o canal aí, que é o rei do canal, com certeza ele vai falar que é 1, porque eu falei que a disputa é entre o 2 e o 3, hahaha, <laughs> Abraço aí, Rodriguinho. Então, pra fechar hoje, é isso daí. Eu quero que vocês comentem ali. Ah, não, não. Rapidinho, a notícia aí que saiu que o, o Renanzinho, filho do Bolsonaro, cuspiu na cara da, da mãe dele. E tem muita gente defendendo, falando, ah, mas é só ver o vídeo, olha lá. É, é uma brincadeira que ele fez e ela saiu rindo, xingou rindo. É o seguinte, a gente vive, cara, no meio de uma pandemia. Pensa pelo lado que o que o bicho tava com água na boca e cuspiu na mãe dele, mesmo sendo uma brincadeira. Eu tô indo completamente por esse lado, cara. Ele pode ter contaminado a mulher com um coronavírus, cara. A própria questão de fazer isso com a própria mãe, de cuspir na cara dela, mesmo que a família ache isso uma coisa completamente brincadeira, que ela venha e se defenda, dizendo: Não, isso é normal, a gente gosta de brincar, fazer isso e aquilo, porque porra. Se eu fizesse isso com a minha mãe, mesmo tentando botar na questão mais de brincadeira possível, ela me dava um monte de socão e quebrava tudo os meus dentes da boca, porque, cara, é, a gente tem que respeitar os nossos pais, assim, a gente pode brincar com nossos pais tudo, mas tem um limite de respeito, né, cara? Eu acho que chegar nesse tipo de intimidade e fazer isso é porque tu não respeita tua mãe como realmente deveria respeitar. Cuspiu na cara dela numa pandemia onde que tem um vírus que já matou mais de 300 mil pessoas, cara. Já tá indo para 400 mil pessoas. Isso não é normal, cara. Até para um filho todo mimadinho mas também, né, cara? O presidente faz tanta merda que o filho se acha no direito de fazer isso, se achar normal. Abençoada por Deus, exemplo de família brasileira. Um centro de pluralidade fazer isso com a própria mãe. Só pode ser fake news. É aquele negócio, né, cara? Família conservadora brasileira, onde que o presidente está no terceiro casamento, não sei quantos filhos com cada mulher. Nossa, é a família. Conservadora perfeita. Então é isso galera. Fechou. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esquece aí de comentar, que é muito importante. Dar aquele like. O canal voltou a crescer aí de uma forma que me empolgou a fazer vídeo toda terça e quinta-feira. Logo, logo tem... vai ter até mais vídeo quando a galera voltar, dar uma melhorada nessa pandemia, a galera poder voltar e gravar comigo aqueles outros quadros. Porque é quadro pra caralho que tem no canal. Mas por enquanto, tamo junto aí no canal de terça e quinta. Valeu, falou, até a próxima. Falou. Dragon Ball é melhor que Naruto.